A CNBB acolheu o pedido do Papa Francisco para rezar todos os dias pela segunda etapa presencial do Sínodo sobre Sinodalidade, que acontece até 27 de outubro. A reportagem é de Beatriz Duarte. O subsecretário adjunto geral da conferência, padre Leandro Megeto, reflete que a iniciativa coloca a igreja em sintonia com os participantes do sínodo. A conferência episcopal, ela se une a todos os padres sinodais que estão em Roma neste mês, vivendo a segunda sessão do sínodo dos bispos sobre a sinodalidade. O Papa tem pedido muito que toda a igreja entre em oração e reze. E ele diz, se não rezar, não vamos adiante. No dia de Nossa Senhora do Rosário, o Santo Padre pediu que todos os cristãos católicos participem de um dia de oração e jejum pela paz no mundo. Existem vários conflitos em muitas partes do mundo. A gente vê esses conflitos em Israel, na Faixa de Gaza, no Líbano, Ucrânia, mas existem tantos outros conflitos que talvez não cheguem a notícia para nós. Então esse é o desejo, um dia hoje, dia de Nossa Senhora do Rosário, recordando aquela batalha de Lepanto, quando o Papa Pio V confiou a batalha, né, à proteção de Nossa Senhora. Também hoje nós nos unimos em oração, toda a igreja, suplicando pela paz, que haja paz no mundo todo. Beatriz Duarte, para a Rede Vida, de televisão.